são fundamentais em um time de futebol. Só que às vezes, em algumas entrevistas, eles perdem a noção. Catita, vitória importante do Calabar para seguir no campeonato e rumo ao título? Se Deus quiser. Quer que eu fale mais alguma coisa? Antes da lista começar, já deixa o seu like. Oh, isso é bom, mano, isso é bom, isso é bom, isso é bom. E se inscreva para não perder nenhum vídeo. Lá no México, o treinador Tuca Moleque Ferretti perdeu a paciência com o jornalista e enlouqueceu. Porque assim é, para mim, primeiro as damas. Em sua casa, você põe suas regras. Em minha casa, pongo eu. E nós aqui estamos acostumados assim. Não lhe vou discutir com você. Em las damas, primeiro, se acabou. Ponto. E assim tenho 6 anos aqui. E você não me vai dizer que caralho tenho que fazer. Cai esse caralho! Outro que perdeu a noção. Caralho, o Tuquinha ficou maluco, filho. Quem lembra aí, Tuquinha tá no FIFA direto. O brasileiro que no FIFA aí, no Fifola, pra você ter técnico brasileiro, Tuca Ferretti, esse filho da puta aí. Ele é brasileiro, né? Não. É? Eu acho que eu falei merda. Ele é brasileiro, esse filho da puta? Tuca Ferretti. É, porra. Esse velho é brasileiro. Tô falando. Brasileiro, pô. Naturalizado mexicano. Local já. Caralho, ele é irmão do Fernando Ferretti do futsal, mano. Que isso? Agora que eu liguei o Lé com o Tré. Moleque, o Fernando Ferretti, que é irmão dele, é o gênio do futsal, pô. Se bobear, o maior treinador da história do futsal. Fernando Ferretti. E é irmão do Tuca Ferretti, esse piroca aí, bigodudo. Que loucura, mano. Quem não é do futsal não tá ligado, né? Que, pô, o Fernando Ferretti foi treinador do lendário Malvin de Araguá, Seleção Brasileira, Santos. Pô, o Fernando Ferretti era sinistro, pô. O maior de todos os tempos. E aí o irmão dele é treinador do Tigres, mano, do México. Campo, Cruz Azul, atualmente sem clube, né? Caralho. São foi Fernando Diniz. Após uma derrota por 4-2, ele elogiou o placar do segundo tempo. Não, a influência, se analisar por esse jogo, como uma pergunta para analisar, a influência foi positiva. O time no segundo tempo ganhou de 2-1. Então os jogadores entraram bem, são jovens, não é porque são jovens que eles não têm condição de estar Libertadores. O treinador Argel acordou inspirado e filosofou numa coletiva do Internacional. Eu queria ressaltar aqui que o nosso Sekine, que deve estar no chat aí, não sei se tá no chat, dá um salve aí, Sekine. Ele fez uma comparação foda, que o nosso glorioso Marrone, que mostrou a sua mudança estética no Fofocalizando, né? Ele agora que se tornou um novo homem, o galã Marrone, ele fez as cirurgias plásticas e ficou igualzinho ao Argel Fuchs, tá ligado? O Marrone ficou igual ao Argel Fuchs. Igual. Meteu a harmonização facial, o cara, bum, virou o Argel Fuchs. Nós estamos trocando o pneu do carro com o carro em andamento. Esse aqui é o Argel Fuchs, né? Aí você vem aqui e corta pra Marrone Fofocalizando. Aí, ó. Lembrem, guardem Argel é o Fux. E aí você vem pra cá. Uau! Tá aí, velho. O novo Marrone. Tem que respeitar. Que virou o Argel Fux. Né? E por isso que a gente tá aqui. Adi. Tá aqui. Se a gente não tivesse aqui, né? Não teria por que tá aqui. E o futebol, às vezes, quando você chega, é uma coisa. E aí, quando você passa, 30 dias depois, é outra. A verdade de hoje é a mentira da manhã, né? E a mentira de hoje é a verdade da manhã, né? Então você nunca pode dizer nunca. Quem também deu uma entrevista pra lá de inusitada foi o treinador Catita, do Calabar. Catita, vitória importante do Calabar para seguir no campeonato e rumo ao título? Se Deus quiser. Quer que eu fale mais alguma coisa? O que achou do jogo do Calabar hoje? 2-0, foi importante, o time se comportou bem em campo? É demais, hein? Chegou agora dois contratados aí, novo, novato, moreninho bom da porra aí. E o que falar do Oswaldo de Oliveira, que após o jogo imitou um torcedor que encheu sua paciência. É normal, né? Pedirem Gabriel, pedirem qualquer outro jogador. Mas eu tava, aquela voz tava se repetindo e me lembrou o filme dos Beatles, Os Reis do Iê-Iê-Iê, que ficava aquelas meninas... Eu falei, pô, esse cara vai ter um ataque aqui daqui a pouco, né? Eu falei, pô, como é que será esse cara? Começou a me dar curiosidade de ver. Quando eu olhei pra cima e vi um careca sem camisa,
fortão. Eu falei, ah, não é possível. Eu falei, meu irmão, toma vergonha na cara, rapaz, vai. Um careca fortão sem camisa. Arrumar o que fazer, ficar gritando, Gabriel, Gabriel, porra. Mas você colocou, né? Toma, mas porque eu já ia botar, eu quase não botei por causa dele, porque eu vou botar esse cara ali, vai ter um infarto aí, vai cair, vai morrer, pô. Quem também perdeu a noção foi Renato Gaúcho, que em 2008 esbanjou o excesso de confiança no Fluminense. A chance dessas equipes é... Cara, que ano foda, 2008. Foda não, né? Que o Vasco caiu. Eu tinha lembrado da final da Libertadores, né? Do Flu contra a LDU, né? Eu esqueci do drama da colina. Mas nem dói mais também. Dispararem agora. E não tô disparando tanto assim, não. Daqui a pouco o Fluminense vem com força total. Boca Júnior, muito prazer. Fluminense. Porque eu tô a 5 metros... 9 meses. Da próxima Libertadores, que é o ano que vem. Tamo junto. Enquanto essas equipes estão disputando o Campeonato Brasileiro... Estão a 5 mil quilômetros da Libertadores. Algumas pessoas, e isso é de cada um, enxergam... Moleque, ele deu uma coletiva de óculos escuros, doidão. Tem noção que é o Pai Nato? Renato Gaúcho chegou na coletiva de óculos escuros, porra. Ele é diferente, cara. Ele é diferente, ele é especial. 2 metros, 3 metros na frente. Eu tenho o dom de enxergar, às vezes, 2 quilômetros lá na frente. Eu já vejo, já põe na minha cabeça que pode acontecer lá na frente. E nós vamos brincar no Campeonato Brasileiro. A verdade é, nós vamos brincar. O Fluminense tem sua maneira de jogar. O Fluminense vai buscar a vitória. Eu sei de uma certeza. Da certeza que o Fluminense vai sair do Maracanã campeão. Eu sei que o meu grupo está preparado, está querendo e continua afirmando que o Fluminense vai ser campeão. Aí o Rúdia erguendo o troféu da Libertadores. E a festa é da LDU. A LDU festeja em pleno Maracanã. Festeja no Rio de Janeiro. Mandelei Luxemburgo. Esse corte é muito foda. Foi direto ao ser perguntado sobre o vazamento de um vídeo do Ronaldinho. E um vídeo na internet tá mostrando o Ronaldinho diante da webcam. Moleque, papo reto, mano. Minha pergunta é a seguinte. O jogador... Quem viu esse vídeo aí na época? Pô, não tem jeito, mano. Se tu não viu, tu tá errado, pô. Irmão, todo mundo que está aqui nesse chat, 3.427 pessoas às 4h16 da manhã, viu o R10... Porra, olhando pro lado e tocando pro outro, pô. Tem jeito. Tu viu, pô. Tu viu. Você viu R10 no auge, olhando pro lado, tocando pro outro. Tu viu? Tu viu. Ser público, ser um personagem público, ele tem que tomar certos cuidados. Você que também é um educador, é importante a tua opinião, pra que esse tipo de coisa, de repente, não aconteça, Luxemburgo? Pô, olha a pergunta. Luxemburgo, tu não tem nada pra fazer a respeito do Ronaldinho se masturbando na internet, não? Caralho. Porra, professor, como é que tu deixa o nosso gaúcho, nosso R10? Pô, tocar uma no Skype, pô, no Amigo. Qual é? Tu tem que ensinar o cara, velho. Porra, não é possível, mano. Ô, camarada, eu sou manja... Puta que pariu. Pô, mano, quando ele começa com... Ô, meu camarada, eu sou manja rola? Pô, o professor é foda, dia especial demais. Ô, camarada, eu sou manja... Eu vou ficar vigiando o jogador fora do futebol? Cada um de sua vida. O problema do Ronaldinho é fora do campo. É, eu já vi nego da imprensa também, vídeo de nego da imprensa, apareceu nego de imprensa. E aí, já apareceu opção de gente aí. Isso é um problema particular de cada um. Cara, que resposta perfeita do professor, mano. Meu camarada só manja rola, caralho. O que ele faz fora do campo, o que ele faz o que ele quiser, porra. Se ele quiser pelado na internet, ele fica, porra. Eu, hein? Eu tô pra tratar do cara dentro do campo, pô. Cada um tem a sua maneira de ser, rapaz. Eu não sou manja no cara no hotel pra saber o que ele tá fazendo no quarto lá, porra. Você tá tocando... Mas eu duvido que o professor não deu uma averiguada no tamanho do documento do Ronaldinho Gaúcho. Pô, desculpa. Se eu, Alan, divido vestiário com o Gaúcho, eu tenho que ver o tamanho da rola dele, pô. Foda-se. Ficou peladão, eu olho. Não tem mistério. É o Gaúcho, pô. Gente, é o Ronaldinho Gaúcho. Tu tem que olhar, pô. Tem que olhar. Não é como se fosse um... Pô, se fosse qualquer pessoa, eu não olho, tá ligado? Mas o Gaúcho tem que olhar, pô. Qual é, rapaziada? Tu tem que ter, pô, caralho. É experiência, pô. História pra contar, caralho. Tem que ter. Que isso? Meu irmão, se fosse qualquer pessoa, tu não olha. Mas tem o Ronaldinho Gaúcho pelado do teu lado, tu tem que olhar, velho. Fala assim, caralho, Ronaldinho, forte. Porra, tu é fenômeno mesmo, meu cara. Melhor do mundo, pô. O troféu tá aí. Tem que olhar, velho. Qual é, mano? Pô, juro por Deus, mano. Se vocês têm a oportunidade de estar no vestiário com o Gaúcho, ele fica nu, tem que olhar. Descobre. Ih, tá maluco. Olha. Ih, tá louco. Falei, pô. Tu não tem o interesse por pessoas, pô, normais, né?
que não sejam, tipo, o Ronaldinho Gaúcho, ok. Mas, pô, famosão assim, o cara cracaço de bola, melhor do mundo 10 vezes, tem que olhar, ver qual o tamanho da brincadeira. Imagina você do chat tem a piroca maior que do Ronaldinho, filho. Pô, tá maluco. Imagina, você no vestiário, jogo das estrelas, amistoso, futevôlei. Aí você, pô, você percebe que tu tem a piroca maior que a do Ronaldinho. Fudeu, pô, tu fica grandão. Sai cortando na esquina, pô, rapaziada, foda-se. Eu tenho a piroca maior que a do R10. Se for menor também, aí, pô, caralho, o cara é privilegiado, né? Craque de bola, milionário e pirocudo. Aí você fala assim, cara, a vida talvez tenha escolhido ele pra ser o protagonista, eu sou coadjuvante. Foda-se, tô aqui na minha, entendeu? É isso. E fica na tua. Mas menos tu soube qual o tamanho da brincadeira, entendeu? Tu soube. Isso é o problema de cada um. Eu quero tratar de futebol, pô. Esse vídeo é foda. Essa é boa, cara. Eu vou entrar lá na internet, ficar sabendo o que o cara tá fazendo no quarto. A gente lá no quarto, nós temos segurança, temos tudo lá. Agora o cara tá no computador lá. É problema pessoal dele. O que que eu posso fazer, cara? Tem que sair da frente com essa p***, né? É exatamente isso. Outro momento inusitado foi quando o Lucha falou o nome de alguns jogadores da seleção alemã na coletiva. Porque o modelo que a Alemanha jogou aqui no Brasil desta forma com o Schwarzenstein lá, com o... Mano, pro papo reto, eu amo o Luxemburgo, eu amo. Pô, Vanderlei Luxemburgo, eu te amo. Pô, cara, não tem como não amar, pô. Schweinsteiger. O Candira e com o Toni Kroos, são três. Candira, Schweinsteiger e Toni Kroos. Claro, qualidade, não vamos falar de qualidade. Mas você vê que são três jogadores que não tem volante. São jogadores de meio campo que jogam e marcam. Perfeito. Jogam e marcam, faz o time jogar. Parece o Vasco de hoje. Andrei Santos, Marlon e Jair. Os três jogam, com a bola e sem a bola, tá ligado? Bagulho bonito. Triangulações, qualidade pra você jogar na bola. Legal. Mais um técnico que enlouqueceu foi Eduardo Batista. Após uma vitória do Palmeiras, ele perdeu a paciência com os jornalistas. Mas falar mentira, mentira, e falar que eu sou maleável, aí você já ofendeu o homem. E isso é culpa da imprensa. Então, quando você der uma notícia, fala a fonte. Estão falando com um cara sério aqui dentro. Termijota. Um cara que ralou. E chega de mimimi. Não tem briga nenhuma. Discussão tem em qualquer lugar. E pode falar o que for, pode criticar o que for. Hoje o futebol tá aparecendo revista de fofoca. Quem que vai cair primeiro, qual treinador que vai, isso cansa. Eu sou homem pra caralho, sou um cara sério aqui dentro. Se amanhã eu sair e perder, eu saio de cabeça erguida. Mas eu falo na verdade e olhando no olho de cada um. Então é seriedade, tem que falar de futebol. Agora quem não sabe, vai fazer scout. Pode até me criticar, tem um monte de programa aí criticando. Não tem problema nenhum, mas eu vou falar. É o momento que eu tenho pra falar. Eu vou falar de futebol. Quer falar comigo? Quer a minha coletiva? Quer a minha coletiva, Edu? Pergunta de futebol. Senão vai queimar a pergunta. Quem também subiu o tom foi Anderson Moreira. Moleque, eu sinto que o Eduardo Batista foi um delírio coletivo, não foi, não? Porque ele começou bem pra caralho, aí, mano, foi bom, Palmeiras, Fluminense, não sei o quê, depois acabou. Tipo assim, ele fez aquela campanha do Coritiba, não foi? De Copa do Brasil, pica e tal, não sei o quê. Aí, bum, geral queria ele. Aí ele foi pro Fluminense, eu acho, pro Palmeiras. Trabalho ruim, não sei quem, trabalho ruim. Bum, Vasco, trabalho ruim. Aí, acabou. Ah, não, o Coritiba foi outro. Ele foi Ponte Preta, é verdade. Coritiba foi outro. Quem foi do Coritiba? Foi ele mesmo. Qual foi do Coritiba? Marcelo Oliveira, confundi. Foi Marcelo Oliveira, é verdade. Copa do Brasil, Coritiba, Marcelo Oliveira. Aí depois ele foi pro Vasco, pro Fluminense. Aí rodou e acabou. Marcelo Oliveira, esse mesmo. Confundi. Eduardo Batista foi do Sport também. 2015, é verdade, foi do Sport. Confundi. Falei merda, normal, passou. Moreira, quando treinava o Goiás, ele discutiu feio com um repórter. Espaço do outro, Enzo, de repente, pode ter sido isso aí o problema do time no primeiro tempo? Essa aí é a sua opinião. Não, eu tô perguntando. Você tá afirmando... Não, tô perguntando se eles... Peraí, por favor. Dá licença, eu vou falar agora. Primeira coisa, você tá afirmando que o nosso time fez o primeiro tempo ruim. Foi péssimo. Sua opinião. Da sua opinião. Não, na opinião de qualquer um. Pô, o jornalista, ele foi dentro também, né? Pô, ele foi dentro, o jornalista, mano. Você falou que foi ruim, foi péssimo. Porra, aí é foda também, mano. Pô, caralho. Aí tu quer extrair o pior do treinador, tá ligado? É, o Marcelo Oliveira foi campeão no Cruzeiro, verdade. Mas depois daí também decaiu. Mas ele foi campeão no Cruzeiro. Tem que dar César, né? O que é de César. Mas o... Pô, essa pergunta aqui é meio dura, pô. É meio dura. Porque, pô, você vai extrair a pior resposta possível do Anderson, pô. Tipo assim, caralho, o cara já tá pressionado. Pô, o jogo foi ruim, péssimo. Pô, foi péssimo. Aí tu bateu de frente com o cara vai te fuder. Você tá afirmando... Não. Tô perguntando se eles... Peraí, por favor. Dá licença, eu vou falar agora. Primeira coisa, você tá afirmando que o nosso time fez o primeiro tempo ruim. Foi péssimo. Sua opinião. Da sua opinião. Não, na opinião de qualquer um que você perguntar. Tudo aqui bem. Foi péssimo, foi ridículo. Mesmo sendo ridículo, é você.
Ridículo é você. O primeiro tempo do seu time. Ridículo é você. Ridículo é você. Que dia que eu te tratei assim? Verdade. Presta atenção, que dia que eu... Pô, o Anderson foi perfeito aqui. O jornalista foi um imbecil, né? Tá ligado? Ridículo não dá. O Anderson tá respondendo a coletiva aqui, dando a cara a tapa. E, pô, ele não foi desrespeitoso com o jornalista, tá ligado? Aqui a culpa é do jornalista. Que, pô, provavelmente tinha algum problema com o Anderson Moreira. Ou então, sei lá, é torcedor e tá puto. Mas aí ele foi antiprofissional, tá ligado? Aí tomou comida de rabo, tá certo. Anderson tá coberto de razão. Que eu te tratei assim. Ué, ridículo. Ridículo, nós estamos um ano aqui invicto aqui dentro. Cadê o respeito que você tem aqui pelo profissional? Não, respeito o quê? Presta atenção. Eu já falei que você foi ridículo. Ridículo o seu trabalho. Eu já te critiquei alguma vez. Falei que você é mau profissional. Ah, então você não fala assim. Você me respeita. Você me respeita. Tá certo? Me respeita você. Ridículo na sua casa lá. Vai falar na sua casa. Tá. É a sua opinião. Eu vou dar a minha opinião. Tá certo? Então fica calado. Quer bater boca comigo? Então você sai daqui. Então eu não vou dar entrevista. Não, a pergunta não. Você falou sim que o nosso time jogou muito mal. Essa é a sua opinião. Tá certo? Você não escuta a opinião da gente. Não, agora não. Está, te amo. Tô igreste, não posso ler. Agora não. Valeu, Matheus, por 7 meses, tamo junto. Ridículo é você. Pô. Tá? Ridículo é você. Perfeito comentário do Spider aí. Quer dar opinião? Abre, pô, teu blog, faz a tua matéria opinativa, a tua coluna e escreve. Opinião não se dá em entrevista coletiva. Quem dá opinião é o entrevistado, não o entrevistador, tá ligado? Perfeito. O entrevistador não dá opinião, quem dá é o entrevistado. É muito fácil ficar aqui atrás. Difícil é estar ali, ó. Tá? Difícil é estar ali. Ridículo é você. Tá? Eu, durante um ano e meio aqui, sempre respeitei todos os meios de comunicação. Vou em qualquer lugar que eles me convidam aqui. Tá certo? Tá, vai escutar agora, eu não falo aqui. Quando esse cara não sair, eu vou falar. Não vou sair. Tudo bem, então. Vai deixando aqui a sala de coletivo. Outro treinador que perdeu a paciência com jornalistas foi Muricy Ramalho. O presidente do Grêmio já falou que do espírito de imortal do Grêmio, que o Grêmio cresce em situações mais difíceis. É isso mesmo que acontece com o Grêmio? Eu queria a sua opinião a respeito disso. Não, eu só preocupo com o meu time. Eu trabalho no São Paulo, entendeu? Mas aí é foda também, pô. Vamos se ajudar, rapaziada. Porra. O cara tá lá. Entrevista coletiva do São Paulo. Muricy Ramalho, técnico do São Paulo. Porra. O que você acha do Grêmio? Pô, eles podiam se enfrentar e tal, mas porra, caralho. É um presente pra essa resposta do Muricy no auge, né? Muricy no auge da discussão com a imprensa. Aqui é o Grêmio. O meu time é bravo, meu time ganha título também. 18 jogos a gente não perde, pô. Tem que repetir sempre, é uma porcaria, pô. Tem um time mais consistente que esse. O Richarlison tem grandes possibilidades de entrar na equipe na vaga do Jean, ou você ainda pode estudar um outro esquema tático para tentar mudar o São Paulo? Você tem que ter um pouquinho de paciência. Viu? Você não vai saber. Muricy, em relação à mala branca no futebol, o que você acha? Você acha uma coisa bacana? Você acha que... O que é isso, cara? Caralho! Caralho! Uma atrás da outra! Que isso, mano? Cara, que impressionante! Vale. Isso. Bacana? O que você acha? Você usa a palavra bacana mesmo? É legal? Bacana. É uma coisa. Não, não gosto. É uma atitude legal? Não gosto. Não gosta? O Grêmio ofereceu, parece ter oferecido 300 mil pro Goiás. Parece. Tem certeza? A diretoria não confirma. Então não oferece. Dunga foi mais um treinador que perdeu a noção e xingou o Alex Escobar numa coletiva, em plena Copa do Mundo. Não tinha feito gol nos últimos 5 jogos. Aí hoje ele fez. Algum problema? Algum problema, não? Bom. Pensei que tinha. Ah, bom. Então tá. Em seguida, ficou balbuciando palavrões que vazaram no sistema de som da sala de entrevistas. Quando comandava o Palmeiras, Filipão reclamou da arbitragem de uma maneira inusitada. E depois, o lance do pênalti, se ele achou que foi pênalti, e eu acho que ele achou que foi tão pênalti, ele estava tão convicto que ele escorregou e sentou no chão. De tanta vontade de dar o pênalti. Ah, que tempo para dar aquele pênalti ele teve. E aí chegou a escorregar. Ixi, Maria. Pronto, estou satisfeito. Deve ter sido isso, o êxtase. Oh, que bonitinho o Filipão, né, mano? Ele deve ter gozado. Que isso?
Filipão. Outra vez que Muricy Ramalho distribuiu patadas nos jornalistas foi quando perguntaram sobre Paulo Henrique Ganso. Sei que ontem até você falou que perguntam demais sobre o Paulo Henrique Ganso, né? Que você não... Fica até chato pra você responder. Vocês são muito criativos, né, mano? Vocês são demais, cara. Vocês são criativos demais. Agora você vai vir com o Ganso de novo. Vou vir com o Ganso. E eu vou falar de novo pra você que eu não comento individualmente do jogador. E aquela coisa, né? O cara lá em casa fala, pô, mas como esses caras são chatos, hein? O cara pergunta a mesma coisa e o técnico responde a mesma coisa. Eu queria que você ainda falasse sobre o Ganso, por gentileza. Outro criativo. Você entende que hoje, essas críticas que o Ganso vem recebendo, é mais pela questão individual do jogador, ou o time ainda não está suficientemente bem ajustado para que ele possa render tudo que ele sabe? Não, a gente não pode, um time de futebol, ajustar um time todo para um jogador só. Isso não existe, isso é uma parte coletiva. Aqui, né? Existe, e existe legal. Mas não que tenha que ser assim com o Ganso, né? Mas se tiver na mão os caras meio extra classe assim, tu tem que fazer. Não é que existe, tu tem obrigado a fazer. Se não fizer, tu tá errado. É, que ele tem que funcionar também. Muricy, aqui bem no fundão. Você acha que o Paulo Henrique Ganso está sendo mais criativo que a gente? Não, vocês são muito ruins, cara. Que? A verdade é essa, vai me desculpar, né? É que ninguém tem, né? Os amiguinhos nossos aí, tudo, né? Tudo político e tudo, né? Como é que o Muricy não tem paciência nenhuma, moleque? É impressionante. Cara, quem pegou aí os anos dele no São Paulo, meu irmão, era doideira. Coletiva dele, ele vinha, mano, obrigado, tá ligado? E pra quebrar jornalista, tá ligado? É impressionante. Mas vocês são muito ruins, né? Então, agora, com certeza, ele também tem que criar, né? Tá faltando, né, com vocês também, que não são criativos pra nada, tá faltando pra ele também. Muricy, aqui, o Ganso, não, tô de brincadeira, é o clássico do Sansão. Isso é diferente deles, né? Pode perguntar? Isso é diferente, bem diferente. Casmara aí. Pô, cara, na moral, todo mundo que tava na sala da coletiva do Muricy agora tinha que se, pô, combinar de perguntar do Ganso, tá ligado? Muricy, o Ganso, foda-se. Geral combinava assim, galera, só Ganso agora, só Ganso. E vai de Ganso até o final. Obrigado pelo seu, meu parceiro Matheus, tamo junto. Não, pai, não, é verdade, você sabe, né? Os caras são muito ruins. Qual a melhor lembrança de Sansão que você tem por qualquer um dos dois times? Eu tenho uma lembrança que eu fiz... Eu tenho que falar de quando eu jogava também, né? E nesse jogo que nós ganhamos do Santos no Morumbi 2-0, eu fiz um gol muito bonito no Morumbi, né? Numa jogada individual, que era um jogador rápido e saí de bando muita gente, e fiz uma finta aqui, cruzar e joguei no contrapé do goleiro. E nós ganhamos 2-0. Eu? Nesse time nosso? Pô, pegava 8 e jogava o resto pra cima, meu filho. Eu jogava muito mais que todos esses caras que estão aí. Você é o Ganso. Quem? Você é o Ganso. Eu, muito mais. A distância é enorme. E é claro, se gostou do vídeo, deixa o like e se inscreva no... Pô, eu não tenho nenhuma referência do Muricy no futebol, mano. Do Renato eu tenho, né? Do Muricy eu não tenho nenhuma referência, mano. Nenhuma.